Nós estamos falando de três semanas para julgar. E aí o cara não joga nas finais do campeonato. Vai julgar quando o Palmeiras chega nas semifinais? É ridículo. Por isso que não dá para levar a sério. Isso é outra coisa. Não, ainda as semifinais serão feitas, né? O Palmeiras pode... Tudo bem, o Palmeiras... vai passar, né? Vai passar. O Palmeiras vai recorrer dessa decisão e provavelmente você vai ganhar para dois jogos. Agora, esses tribunais, sinceramente, esses tribunais, esses juízes, esses, não sei se... Se cair para dois jogos, eles não... Esses caras precisam... Assim, não, é o próximo jogo contra o Novo Horizontino. Então, já cumpriu um.